Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a novidade do C6 Bank Internacional. Mais um banco digital entrou na onda de abrir sua conta internacional. O C6 Bank lançou hoje. É sexta-feira 13. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, o C6 Bank lança a sua conta internacional para facilitar suas compras no exterior. Vamos à pequena nota enviada para o canal. Cliente com conta corrente no C6 Bank poderá ter conta global com saldo em dólar. Conta vem acompanhada de cartão de débito, que permite compras e saques fora do Brasil. Serviço usa como referência o dólar comercial, mais barato que o dólar turismo. São Paulo, 13 de setembro, sexta-feira 13, hein? O C6 Bank lança hoje a Conta Global, um serviço de conta corrente e cartão de débito internacionais, que proporciona economia ao cliente que viaja ao exterior. Disponível diretamente no aplicativo do C6 Bank. O serviço entra no ar agora para um grupo restrito de clientes que será expandido gradualmente nas próximas semanas. A conta global opera em dólar e funciona separadamente da conta corrente comum. Para usá-la, basta o cliente, no próprio aplicativo do C6, transferir o valor em reais e em conta corrente para a conta internacional, na qual o montante é convertido em dólares. A transferência ocorre de forma imediata e o valor mínimo para a transação é de 100 dólares. Para fazer a conversão de moeda brasileira para a americana, o banco usa como referência o dólar comercial, cuja cotação é mais baixa que a do dólar turismo. Além disso, há um IOF, Imposto sobre Operações Financeiras, de 1,1% e taxa de 2% a cada transação. Isso significa que transferência de 1 mil para a conta global representaria uma economia de 313,30 se comparada ao gasto 1 mil em cartão de crédito no exterior. O cálculo considerou o dólar a 4,17. O cartão de débito que acompanha a conta internacional batizada de C6 Global é aceito globalmente e pode ser usado em todos os estabelecimentos, físicos ou virtuais, que aceitam a bandeira Mastercard na função débito. O cartão C6 Global permite sacar dinheiro nos terminais de autoatendimento da rede Cirrus. O cliente pode sacar até 500 dólares por vez e há um limite de 4 saques por dia ao custo de 5 dólares cada. O custo da emissão do cartão C6 Global é de 30 dólares. E os clientes que já têm o cartão C6 Carbon ou 20 mil aplicado em CDBs do C6 Bank não pagam essa tarifa. A conta global não exige taxa de manutenção e o cartão de débito está isento de anuidade. A conta global C6 é um serviço que o C6 Bank oferece por meio da filial que a instituição financeira abriu em Cayman neste ano. A transferência de valores só é permitida entre a conta que o cliente tem no C6 Bank no Brasil e a conta internacional aberta por ele próprio no banco C6 em Cayman. Não é possível receber recursos de nenhuma outra conta corrente, nem nacional, nem internacional, na conta global. Portanto, tá aí para vocês a nota da assessoria de imprensa do C6 Bank lançando então a sua conta global, né? Então dá uma olhadinha no seu aplicativo, até eu tô olhando no meu aqui se já entrou. Você vai entrar na conta do seu aplicativo, vai olhar aí se tá tudo certinho. Eu estou fazendo meu reconhecimento facial, né? E aí tá a minha conta do C6 Bank. Logicamente, quando entrar a conta global, vai aparecer para você aqui uma interface diferente da conta global. E lembrando, caso você queira solicitar o cartão da conta global e você não tem investimento de 20 mil reais, você vai pagar 30 dólares. Ou, se você tem o cartão Carbon, também ficará isento. Tá aí para vocês a nota referente à conta global do C6 Bank. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. É rapidinha, mas eu tenho que mandar um abraço. Moisés Lima Lima, que falou que eu nunca mandei abraço para ele aqui no canal. Um abração, meu amigo Moisés Lima Lima, que não perde uma live aqui do canal.
Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.